Seja bem-vindo a mais uma aula do seu curso de CorelDRAW, agora na versão X8, ok? Continuando aqui o nosso aprendizado, a aula passada eu interrompi, né, a sequência do ensino para mostrar os novos recursos aí da versão X8. Então, se você não assistiu, se você perdeu a aula passada, volta lá na aula anterior a essa aqui para você identificar aí as principais mudanças que ocorreram aí desde a versão 7 para a versão X8. Aliás, X7 para a versão X8. Então, vamos continuar aqui na sequência. A gente estava aprendendo sobre a caixa de ferramentas de desenho. Então, vamos continuar, vamos dar continuidade. Hoje nós vamos falar da transparência. Transparência é essa ferramenta aqui, ó. Justamente depois desse grupo de ferramentas que nós já vimos na aula passada, em aulas anteriores. E agora nós vamos ver aqui a ferramenta transparência, que é essa ferramenta aqui. O ícone dela também teve alteração na versão X8, era diferente, mas dá para perceber, está localizado no mesmo local, logo abaixo dessa seção de ferramentas aqui, ó, que a gente já viu nas aulas anteriores. A ferramenta transparência, como o nome diz, eu posso aplicar transparência. Então vou fazer uma figura aqui, um objeto, e eu vou colocar uma cor aqui. Colocar ele cor azul, né? Ciano. E eu vou criar outro objeto aqui e vou enviá-lo para trás. Vou colocar uma cor verde. Então vou apertar aqui o Ctrl Page Down para ele andar uma camada para trás e ficar e se posicionar justamente atrás da minha figura azul. Agora eu vou selecionar essa figura azul na qual eu vou aplicar uma transparência. Então a ferramenta selecionada, eu venho aqui, clico sobre a ferramenta transparência, perceba que a minha barra de propriedades muda com as configurações padrão dessa ferramenta transparência. Então perceba que por padrão ele vem já selecionado a essa ferramenta aqui, ó, que é sem transparência. Se eu quiser colocar uma transparência uniforme, de modo que a transparência ocupe todo o elemento, todo o objeto de forma uniforme, eu clico nessa opção aqui, ó, transparência uniforme. Perceba que agora eu já posso visualizar a figura que está atrás. Vamos tirar a transparência com transparência. Então, quando eu seleciono a opção de transparência uniforme, aqui abre mais opções aqui, ó, são os modificadores aqui dessa transparência uniforme. Eu vou tirar a transparência, fechou. Vou colocar a transparência uniforme. Aqui eu tenho algumas variações pré-definidas de transparência, mas eu também posso modificar aqui em porcentagem, ó. Perceba que está 50% transparente. Então aqui eu posso colocar menos transparente, ou seja, mais opaco. Vou colocar 10% de transparência. Eu digitei 10 aqui, dei o Enter. Então, meu objeto, minha figura, ficou com 10% de transparência. Eu também posso aumentar. Vou colocar aqui 90%. Perceba que está quase todo transparente. Se eu colocar 100%, a figura some, né? Voltar para 50%, que é o padrão. Também tem outros modificadores aqui, ó, que são esses botões aqui, ó. Eu posso aplicar a transparência tanto no contorno quanto no preenchimento, que é o padrão do Corel, ele já fica marcado. Ou eu também posso aplicar a transparência apenas no preenchimento, aí o meu contorno ele fica 100% opaco. Ou eu posso colocar o preenchimento apenas no contorno, aí o meu preenchimento fica opaco e o contorno sim que sofre a transparência. Se eu quiser colocar nos dois, eu vou clicar aqui, ó, nesse primeiro. Uma outra opção de modificador deste efeito, dessa ferramenta transparência uniforme, é a opção de congelar a transparência. Então, tudo que eu estiver visualizando lá atrás, eu posso congelar aqui, ó. Então, se ele está visualizando aqui esse pedaço do retângulo verde, se eu clicar aqui no botão congelar transparência, então ele vai congelar tudo que está visível. O seu rastro, perceba que ele congelou. Ele não é mais uma transparência, mas ele, tudo que estava visto por detrás deste objeto ficou congelado. Vou dar o Ctrl Z para voltarmos. Aqui também eu posso copiar, né, as propriedades da transparência e aplicar em outro objeto. E aqui eu tenho opções, né, dessa transparência. Eu posso editar também abrindo esse painel aqui de opções. Eu também posso colocar aqui uma transparência gradiente, que
que agora tem o nome de transparência de fonte. Então, quando eu seleciono essa segunda opção aqui, então eu já tenho um modificador aqui, ó, alguns modificadores na transparência, que eu posso regular aqui a intensidade, o ângulo, posso diminuir. E também essa opção aqui, ó, ela tem algumas variações, que são as seguintes: é a transparência linear, né, que é essa aqui que vocês estão vendo, a transparência elíptica, então ela cria uma elipse e aplica a transparência seguindo esse padrão aqui, ó, da elipse. Então aqui eu posso aumentar, posso diminuir, eu posso aí aplicar aí as modificações devidas, que eu posso achatar, né, a minha elipse. Também eu tenho aqui a transparência de fonte cônica, é como se você estivesse vendo um cone aí de cima, ele começa, a transparência, ela é, a transparência ela começa de um ângulo, né, mais claro, e ela vai escurecendo. Então essa é a opção de transparência cônica. Também temos a opção de fonte retangular, em vez de ser cônica ela vai ser retangular. Aqui eu tenho os mesmos modificadores, né, que eu, tanto preenchimento quanto contorno, apenas preenchimento e apenas contorno. Tem a opção de congelar a transparência, copiar propriedades. E aqui também, ó, eu tenho a opção aqui chamado modo de mesclagem. Esse modo de mesclagem eu posso mexer e aplicar efeitos na transparência. Então eu posso aplicar efeitos na transparência para que se aplique algum efeito na imagem de fundo aí com relação às cores. Vamos colocar a transparência aqui, ó, em cima da imagem. Eu vou modificar. Então, aqui ela sempre vem por padrão, ela vem normal. Eu posso adicionar, vai modificar o objeto que a transparência está sobrepondo. Eu posso subtrair. Então tem vários efeitos aqui. Posso mexer na cor. Então tem várias opções de mesclagem aí da transparência. Vou dar alguns Ctrl Z aqui pra gente voltar. Aqui também eu posso aplicar a transparência aplicando também junto uma textura. E aqui eu tenho as opções aqui, ó. Eu posso colocar alguma textura aí personalizada. Então eu posso fazer uma busca aqui, posso procurar lá no computador. Então eu posso vir aqui, ó, em pessoal, tem algumas opções que eu posso estar escolhendo aqui, que já vem no Corel. Então se eu quiser aplicar, eu venho aqui, ó, nesse tomzinho, eu aplico qualquer textura aí. Então essa aqui é a opção transparência padrão de vetor. Eu também posso aplicar uma transparência com padrão de bitmap. Da mesma forma, essa opção aqui eu posso ir lá e escolher algum bitmap para colocar junto com a transparência e criar esse efeito aí. Coloquei essa de bambu aqui para a gente ver. Eu particularmente eu quase não uso esses efeitos aqui, mas se você tiver alguma ideia aí, aproveita esse recurso aí. E a última opção é a ferramenta transparência padrão de duas cores. Então essa ferramenta aqui, ela sempre vai me mostrar uma opção de preenchimento com duas cores. Então eu escolho a opção do preenchimento. Perceba que eu posso estar modificando, fazendo a distorção, fazendo os ajustes conforme a minha vontade aqui. E aqui, ó, eu tenho o preenchimento de uma cor e o preenchimento da segunda cor. Então aqui, ó, essa opção que está zero está 100% transparente. Então se eu quiser fazê-la ficar aparente, eu vou deslizando aqui a barrinha. Então aqui eu tenho a opção de regular as duas cores aí do preenchimento. Então é isso aí, essa é a nossa aula de transparência e depois a gente vai fazer alguns desenhos com essa ferramenta transparência. A gente pode fazer vários efeitos em desenho. Então isso aqui é mais uma aula de introdução mesmo, a ferramenta, para que você saiba o que é possível fazer com essa ferramenta do Corel. Eu vou ficar por aqui e eu aguardo você na próxima aula, ok? Então até mais, obrigado.